policial encontra um garotinho escondido num trailer mal acabado e abandonado no meio da floresta. Mas ele não acreditou quando viu que ele não estava sozinho e como ele foi parar lá. Era uma típica tarde na delegacia de uma pequena cidade, onde o movimento já começava a diminuir, antecipando o final de mais um dia de trabalho. Donaldo, um policial experiente com anos de serviço, já organizava seus pertences, se preparando para retornar ao conforto de seu lar, quando o telefone de emergência rompeu o silêncio da sala. Bem agora? Ele reclamou brincando com o parceiro antes de atender. E quando tirou o telefone do gancho, uma voz apavorada se revelou do outro lado. Boa noite. Eu estou aqui na floresta e estou vendo uma luz ali dentro do trailer abandonado. A voz era de um campista que estava passando pela mata, evidenciando um misto de curiosidade e temor. Mas tem um barulho estranho vindo de lá. Vocês têm que vir logo. Donaldo, mantendo a calma que a experiência lhe proporcionava, respondeu com firmeza. Entendido, senhor. Estaremos aí em breve. O homem então se virou para um de seus colegas, informando-o de sua saída para verificar a situação. Seu amigo resmungou, mais por frustração com a frequência desse tipo de ocorrência do que por desdém. Ah, deve ser só mais uns viciados de novo. A área em questão tinha se tornado um ponto problemático, frequentemente associado a atividades ilícitas e à presença de dependentes químicos. Donaldo pegou as chaves de sua viatura, sentindo o peso da responsabilidade enquanto se dirigia à floresta. O trailer abandonado, situado bem no coração da vegetação densa, era infame na região por suas lendas urbanas, repletas de histórias sobre aparições fantasmagóricas e fenômenos inexplicáveis. Mas para o homem, esses eram apenas contos para assustar crianças e turistas desavisados. Fantasma nada! Ele sussurrou consigo mesmo, com um leve sorriso sarcástico delineando seus lábios. Esses moleques são muito inconsequentes. O caminho até o local era familiar, mas a noite que se anunciava trazia uma atmosfera diferente. À medida que o sol se punha, dando lugar à escuridão, a floresta parecia ganhar vida própria. Sons distantes de animais noturnos preenchiam o ar. E a brisa fria fazia as árvores sussurrarem entre si. Donaldo, embora cético quanto às histórias sobrenaturais, não pôde evitar um arrepio ao mergulhar na penumbra da floresta, com a luz dos faróis de sua viatura cortando a escuridão à frente. O policial seguia atento, com seus sentidos aguçados, não apenas pela possibilidade de encontrar algo ilícito, mas também pelo instinto de preservação que qualquer um sentiria ao se aventurar por uma área tão isolada e misteriosa à noite. As histórias sobre o trailer abandonado voltavam à sua mente, não como temores reais, mas como lembretes de que, naquela profissão, esperar o inesperado era parte do dia a dia. Finalmente, ele chegou a um ponto onde a estrada cedia lugar à natureza selvagem, marcando o fim da linha para qualquer veículo. A partir dali, qualquer progresso teria que ser feito a pé. Donaldo estacionou, lançando um último olhar ao caminho que havia percorrido antes de se aventurar floresta adentro, rumo ao desconhecido. Com a noite já estabelecida e o manto escuro da mata densa envolvendo tudo ao seu redor, o policial sentiu o peso da solidão. E embora não quisesse admitir, do receio. Seu coração batia forte, não apenas pelo esforço físico, mas pela tensão do que poderia encontrar. Na mão direita, segurava firme sua arma, pronta para qualquer eventualidade. Na esquerda, uma lanterna cortava o breu à frente, com sua luz fraca lutando contra a opressão da noite. Os ventos sussurravam entre as árvores, carregando consigo os ecos de histórias macabras que haviam acontecido naquela mesma floresta. Donaldo recordava-se dos crimes que investigou ali, das mortes e assassinatos que tiraram muitas vidas, e das sombras que, diziam, ainda vagavam por ali. Casos sem solução, corpos encontrados sem explicação, rituais estranhos realizados no coração da mata.
Essas memórias flutuavam em sua mente, alimentando a tensão que crescia a cada passo. Porém, sua coragem e seu senso de dever o impulsionavam para frente. O homem sabia que, independentemente do que encontrasse, sua missão era proteger e servir as pessoas, enfrentando o perigo para manter outros a salvo. A floresta parecia viva, reagindo à sua intrusão com ruídos e movimentos nos cantos que o faziam constantemente virar-se, apontando a lanterna para um nada que respondia com o silêncio. Conforme se aproximava do local indicado, ele notou que o campista que fez a chamada, como esperado, pois ele não era nenhum bobo de ficar ali no escuro, havia desaparecido. A prudência ou o medo o tinham afastado, deixando apenas o mistério para Donaldo enfrentar. E foi aí que ele viu a pequena luz que emanava do interior do trailer abandonado. Era o único sinal de presença naquela escuridão quase tocável. O policial estava convicto de que encontraria jovens envolvidos com substâncias ilícitas, perdidos na ilusão de que aquele lugar esquecido oferecia algum refúgio das consequências de seus atos. Com a respiração pesada e o coração ainda acelerado pela adrenalina, Donaldo avançou com cautela, com cada passo cuidadosamente calculado para evitar ruídos desnecessários. A mão que segurava a arma tremia ligeiramente, não de medo, mas de antecipação pelo confronto iminente. Ele estava pronto para agir, para impor a lei, mesmo naquele recanto esquecido pelo mundo. Ao chegar à porta do trailer, o policial fez uma pausa, coletando suas forças e preparando-se para o que viria a seguir. Vamos lá, vamos! Com um movimento rápido e decisivo, ele empurrou a porta com o ombro, arrombando-a com força de quem está acostumado a enfrentar as piores situações. O trailer tremeu com a entrada abrupta de Donaldo, anunciando sua presença de forma inequívoca ao que quer que o aguardasse lá dentro. Polícia, parados, todos! Donaldo berrou, já se posicionando próximo à porta para impedir qualquer tentativa de fuga. Mas o silêncio que se seguiu foi quase ensurdecedor. Não havia movimento, nem resposta. Apenas o eco de sua própria voz se dispersando pelo espaço confinado do trailer. Surpreso, ele franzia a testa em confusão. Ué? Sussurrou para si mesmo, com sua mente trabalhando freneticamente para entender a situação. Ele começou a avançar cautelosamente pelo estreito corredor do trailer, com cada passo sendo ampliado pelo silêncio. Mas eu tinha certeza. Deveria ter alguém. Ele comentou, olhando para uma pequena figueirinha feita com algumas pedras e galho no meio do trailer. Pode sair quem está aí. É a polícia! Berrou ainda, procurando os responsáveis. Então, um barulho sutil, quase abafado, veio do fundo do trailer, atraindo sua atenção e trazendo todo o receio de volta. O oficial se armou novamente, com o coração palpitando no peito, a respiração pesada ecoando em seus ouvidos junto ao som distante das folhas sendo agitadas pelo vento lá fora. Ao se aproximar da porta, que presumiu ser do banheiro, hesitou por um instante antes de abri-la. Parado! Ele gritou, porém o que viu o paralisou completamente. O homem ficou sem ar por uns segundos. O quê? Não, não pode ser. Ele sussurrou, abaixando sua arma imediatamente diante da cena. Se tratava de um garotinho, encolhido e tremendo de medo. Sujo e sem camisa, desnutrido, com as costelas à mostra, claramente morrendo de frio, que olhava para ele com olhos arregalados. Donaldo ficou atordoado. Seu treinamento e anos de serviço não o haviam preparado para isso. O que faz aqui, pequenino? Ele se abaixou, tentando suavizar sua voz, percebendo o terror nos olhos da criança ao ver a arma. Rapidamente, o homem guardou o revólver, tentando mostrar que não era uma ameaça. Removendo seu casaco, ainda sentindo o frio que penetrava o ambiente, ele o colocou sobre os ombros do menininho, tentando oferecer algum conforto. Que diabos esse menino está fazendo aqui? E por que está sozinho?
pensou enquanto sua mente girava, tentando conectar os pontos. Onde estão seus pais, amiguinho? Ele perguntou, mas o garoto não falava, apenas tremia. E o som de sua barriga roncando rugiu alto o suficiente para fazer o coração do policial doer. O oficial tentou rapidamente olhar em volta e no resto do trailer, procurando por qualquer sinal dos responsáveis pela criança. Mas tornou-se evidente que ele estava realmente sozinho. Preparando-se para levar o menino até a viatura, Donaldo ajudou a se levantar. No entanto, nesse momento, quando estavam saindo do banheiro, algo mais no ambiente chamou sua atenção. Algo que o deixou paralisado novamente. O garotinho não estava sozinho. Mas o que Donaldo viu que o deixou novamente paralisado? Como aquele menino foi parar ali? A resposta a essas perguntas começaria a se desenrolar naquele instante, revelando uma história tão perturbadora quanto inesperada. Acontece que o pequeno maltrapilho e faminto diante do agente tinha um nome: Breno. Após alguns momentos de tensão e confusão, o garoto, mais calmo, começou a falar com o homem, lhe contando algo que iria abalar seu mundo. E assim o policial começou a reconhecer o menino desaparecido há cerca de 6 meses. A ficha caiu quando se lembrou de um caso que havia deixado a comunidade local muito triste. Um acidente terrível envolvendo uma mãe e seu filho que chocou a cidade pela forma como aconteceu. A mulher, infelizmente, havia perdido o controle do carro e colidido numa árvore, resultando em sua morte imediata. Contudo, o corpo do filho, no caso Breno, nunca foi encontrado, deixando um mistério doloroso e sem solução. Só que o que ninguém sabia era o que tinha acontecido com ele, nem o motivo do acidente. Embora descobriram que os freios do automóvel estavam completamente cortados. Foi só depois que o menino se acalmou e compartilhou sua história que a verdade começou a surgir. Uma verdade que faria o estômago de qualquer um se revirar. Breno, com uma vozinha trêmula, mas clara, revelou que o responsável por todo o seu sofrimento não era outro senão seu próprio pai. O homem, Délio, consumido por ciúmes e uma recusa em aceitar o fim de seu casamento, havia provocado o acidente que tirou a vida de sua ex-esposa ao cortar os freios do carro dela. Ela planejava deixá-lo, buscar um novo começo em outra cidade e levar seu filho para longe daquele homem agressivo e horrível que ele era. Porém, Délio não estava disposto a permitir que isso acontecesse. Ao se deparar com o crime horrendo que cometeu e vendo seu filho inconsciente, o pai tomou uma decisão desesperada e macabra. Levou Breno para bem longe da cena do acidente, para uma cabana isolada na floresta que ele tinha de herança da família, só que estava meio abandonada. Ele tinha esperança de esconder seus atos e começar de novo, fora dos olhos da lei. Donaldo ouvia a história de Breno, como se cada palavra aumentasse seu horror e simpatia pelo garoto. Era inimaginável que um pai pudesse fazer algo tão pavoroso ao próprio filho. E a mente do policial trabalhava a todo vapor, tentando processar as implicações do que acabava de descobrir. Não é possível. Esse tempo todo ele estava vivo. Pensava enquanto o pequeno falava. O mistério do desaparecimento de Breno, que tinha confundido a comunidade e a polícia por meses, finalmente começava a se desvendar. Mas a verdade era muito mais sombria do que qualquer um poderia ter antecipado. Naquela cabana isolada, escondida pela densa vegetação da floresta, a vida do menino foi marcada por tentativas desesperadas de escapar não só do cativeiro físico, mas também da sombra opressora de um pai cuja presença se tornou sinônimo de medo e dor. Esse homem, que deveria ser a figura de proteção e carinho, era na verdade a fonte de todo o sofrimento de Breno. Rude, severo e incapaz de qualquer gesto de amor genuíno, ele tentava, a seu modo distorcido, forjar algum tipo de laço com ele. Contudo, suas tentativas eram tão brutais quanto sua personalidade.
O garoto, mesmo tão jovem, ele tinha apenas 8 anos, compreendia a verdade terrível por trás da morte de sua mãe. E essa compreensão enchia seu coração de ressentimento e dor, alimentando seu desejo de fugir. Eu odeio ele! Eu odeio ele! O pequenino repetia todos os dias para si mesmo, para não esquecer que foi ele que fez da vida dele um inferno. Várias vezes ele tentou escapar, mas cada tentativa frustrada apenas reforçava a cruel realidade de sua situação. Capturado após cada fuga, retornava à cabana, cada vez mais desesperado e perdido em sua própria tristeza. Só que a história do garotinho tomou um rumo inesperado, quando, como se o universo estivesse de certa forma atendendo aos seus silenciosos apelos por um milagre, uma cadela apareceu na cabana. Faminta, ela procurava comida para seus filhotes. Uma visão de maternidade e cuidado que há muito o menino não via. Só que Délio, em sua habitual brutalidade, assim que colocou os olhos nela com os filhotinhos, tentou acabar com o animal. Ele pegou uma espingarda e começou a atirar descontroladamente. A coitada, num instinto de sobrevivência e proteção, pulou na frente de seus filhotes, recebendo vários tiros, e como num golpe final, atacou o homem, o fazendo cair e bater a nuca fatalmente no chão. Esse momento de caos e violência, no entanto, não passou sem suas consequências. Délio, além de conseguir ferir a cadela, mesmo com o ato altruísta dela de tentar proteger seus filhos, também conseguiu acertar quase todos os cachorrinhos. O garoto, testemunha dessa cena tumultuada, viu a mãe canina ferida andando por suas crias e chorando, uivando em luto. Até que ela encontrou um deles que tinha conseguido sobreviver sem ser baleado. Breno se aproximou e viu aquela cena de cortar o coração. A cadelinha abraçada em seus últimos momentos com o cachorrinho chorando ao lado dela. Movido por um impulso de compaixão e vendo uma chance de mudança em sua sombria realidade, ele tomou uma decisão corajosa. Com o filhotinho nos braços, o menino correu pela floresta, impulsionado por um misto de medo e esperança. Seu jovem coração batia forte contra o peito, com cada passo afastando-o do passado e aproximando-o de uma incerteza que, por mais assustadora que fosse, representava a liberdade. Foi dessa maneira que ele encontrou o trailer abandonado e viu uma oportunidade de se esconder, de respirar, de planejar o próximo passo. Dentro do trailer, Breno, com um filhotinho ao lado, conseguiu fazer fogo com algumas pedras e galho. Uma habilidade simples que aprendeu na escola, mas que agora significava sobrevivência. Foi essa luz tênue, um sinal de vida na vastidão escura da floresta, que chamou a atenção do campista e, posteriormente, do policial Donaldo. Mas quando ele ouviu a porta sendo aberta, Breno, tomado por um terror súbito, temendo que fosse seu pai que não tinha morrido, vindo buscá-lo, se escondeu no banheiro, abraçando o filhotinho, seu pequeno companheiro nessa jornada imprevista de sofrimento para a salvação. Após o turbilhão de eventos na floresta, Donaldo chamou mais reforços, e logo a polícia finalmente chegou à cabana. As viaturas confirmaram o que tinha acontecido. A morte do homem responsável por tanto sofrimento, Délio. Naquele momento, Breno, o garotinho que havia enfrentado adversidades que desafiavam sua jovem idade, estava finalmente seguro. Mas a segurança veio com um preço. Sentado na ambulância, segurando o filhotinho agora envolto em um cobertor, ele chorava, não por medo, mas pela realidade de estar agora completamente sozinho no mundo, sem mãe, sem ninguém. Donaldo, o policial que havia resgatado Breno, observava a cena com seu coração pesado pela tristeza do menino. Movido por uma mistura de compaixão e determinação, ele se aproximou do pequenino agachando-se para ficar no seu nível. Você não está sozinho, Breno. Você vai ficar comigo e minha esposa até encontrarmos um lugar para você, tá? Você está seguro agora. Sua voz era firme, mas gentil,
tentando transmitir a segurança que o pobrezinho tanto precisava. A notícia surpreendeu o menino, com seus olhinhos marejados encontrando os do oficial. Ele o abraçou, e uma faísca de esperança brilhou nele pela primeira vez em muito tempo. O policial e sua mulher, que até então não haviam tido filhos, receberam Breno e o filhotinho em sua casa. Para o casal, a chegada dos dois trouxe uma nova luz para suas vidas, preenchendo a casa com uma alegria que há muito não sentiam. Donaldo agora saía para o trabalho todas as manhãs com uma nova disposição, ansioso pelo momento de voltar para casa, sabendo que seria recebido por barulhos alegres, brincadeiras e latidos. Com o passar dos meses, o que era mais do que óbvio, o laço entre o casal e menininho, e também o cãozinho, que cresceu, se fortaleceu de maneiras que nenhum deles poderia prever. A vida do oficial e sua esposa, antes calma e rotineira, agora estava repleta de risadas, corridas pelo jardim e uma felicidade genuína. 6 meses se passaram e o que começou como um gesto de caridade transformou-se em um vínculo inquebrável. O coração de Donaldo havia se apegado irrevogavelmente que haviam trazido tanto amor. Reconhecendo a profundidade de seus sentimentos, eles tomaram a decisão de adotar oficialmente o garotinho e seu companheiro canino, fazendo deles uma família de verdade. A adoção foi um processo de emoção e alegria, marcando o início de um novo capítulo na vida de todos. Breno, que havia enfrentado a escuridão e a solidão, encontrou uma família que o amava e protegia. E assim, entre brincadeiras no quintal, jantares e noites tranquilas sob o mesmo teto, eles construíram uma vida juntos. Uma vida que, não importasse o que acontecesse, seriam sempre uma família. E se você gostou dessa história, com certeza a próxima que está aparecendo aqui na sua tela também vai te surpreender e, quem sabe, te emocionar. Não esquece de se inscrever aqui no nosso canal, deixar o seu gostei aqui nesse vídeo e ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma das nossas próximas histórias emocionantes. Um beijo e eu espero você no nosso próximo vídeo.